Aniversariante, minha mãe Rita, pela voz do deserto, e o senhor São João Batista, e o padrinho Sebastião, e o padrinho Irineu, e o divino Pai Eterno, e a rainha da floresta, e Jesus Cristo Redentor, e o patriarca São José, viva todos os seres divinos, e o nosso mestre império, viva toda a irmandade. Dono do Inário, e a nossa festa, e o nosso festival, Céu do Mapiá, viva o Santo Daime, viva todas as igrejas, viva o Céu do Juruá, e o Céu do Mapiá, e o Padre Manuel Corrente.